Olá, prezados companheiros. Olá, prezadas companheiras. Olá, queridos amigos e amigas que nos acompanham aqui na Rede da Resistência. Sejam todos muito bem-vindos. Sejam todas muito bem-vindas. Bolsonaro. Neto Rocha, o Bolsonaro, eu já comentei isso hoje, ele tem uma capacidade insuperável de fazer o Brasil e o povo brasileiro passar vergonha. O Bolsonaro protagonizou boa parte dos momentos mais patéticos e de constrangimentos que o povo brasileiro assistiu, que o Brasil foi submetido ao longo dos últimos anos. O Haddad hoje usou uma frase interessante. O Haddad hoje ele disse que cada vez que o Bolsonaro vai participar de um fórum internacional, ele lembra do 7 a 1. Cada vez que o Bolsonaro vai representar o Brasil em algum evento internacional, o Haddad disse que imediatamente ele lembra do 7 a 1, Vitor. Tamanha é a vergonha, é a apreensão. Quer dizer, todo mundo fica esperando. Todo mundo fica esperando. Todo mundo sabe. Boa noite, Paulo Ritter. Boa noite, Vitor Labs, meus queridos amigos de Canoas aqui presentes. Todo mundo sabe que vai passar vergonha. A gente fica só esperando para saber o tamanho do vexame. Né? O Jamil Chad, que é um dos mais importantes jornalistas do Brasil e que cobre eventos internacionais há muitos anos, e faz a cobertura, né, desses encontros do G8 e do G20, publicou uma reportagem hoje no UOL que vale a pena ler. A reportagem do UOL relata uma cena que ocorreu na antessala, no lugar privado onde os chefes de Estado aguardavam até se dirigirem ao auditório onde ocorreria onde ocorreu o evento. E ele relata de forma coloquial, Selene, o constrangimento, o Bolsonaro, né, todos os chefes de Estado ali conversando, grupinhos daqui, grupinhos dali, né, falando sobre a questão ambiental, falando sobre, meu caro Fernando Duarte, falando sobre a questão de parcerias comerciais. O Bolsonaro chega no local, atravessa o local e não cumprimenta ninguém, e ninguém cumprimenta ele. E ele senta num canto, e ninguém dirige a palavra para ele, e ele também não dirige a palavra para ninguém. Aí ele tenta puxar conversa com o garçom, faz uma piada escrota com o garçom não entende. Aí ele tenta puxar conversa com o segurança, que também não entende. Então foi uma coisa patética, uma coisa constrangedora, uma coisa lamentável o que as pessoas assistiram. E ele não participou da agenda, né? Ele não foi na reunião com o Príncipe Charles, ele não foi para tirar a foto oficial com os chefes de Estado, nada disso ele participou, né? E ele fez algumas caminhadas, né? E essas caminhadas, elas se caracterizaram pela enorme violência, com que foram tratados os jornalistas. Havia um conjunto de seguranças brasileiros, certamente da equipe do presidente, e alguns seguranças italianos, que faziam também a segurança do Bolsonaro,
E diversos jornalistas brasileiros foram agredidos. Inclusive uma jornalista da Rede Globo, que é uma jornalista conhecida, que tem 58 anos, foi agredida. O Jamil Chad teve o seu celular arrancado da sua mão por um segurança. Então, além de protagonizar um ambiente patético, vergonhoso para o Brasil, o Bolsonaro aproveitou que estava lá, né, para agredir jornalistas profissionais brasileiros que estavam lá fazendo a cobertura da viagem internacional. Né? E eu quero dizer uma coisa para vocês, isso aí cada vez mais nós vamos assistir. Porque o Bolsonaro é uma figura incapaz de participar de um debate com qualquer pessoa. O Bolsonaro não tem capacidade intelectual, cognitiva, de participar com um debate com ninguém. E ele já tinha feito isso de forma vergonhosa essa semana, na própria Jovem Pan, quando alguém perguntou para ele sobre a rachadinha. Meu caro Jarcedi, quando alguém perguntou sobre a rachadinha, ele se descontrolou, se destabilizou. E hoje, né, meu caro Jarcedi, hoje foi a mesma coisa. Quando uma jornalista fez uma pergunta para ele, ele se descontrolou, se destabilizou e autorizou os seguranças, autorizou as pessoas a agredirem os profissionais da imprensa que estavam lá trabalhando, né? Então, ele já não esconde mais esse desprezo que ele tem com a democracia. Ele não esconde mais essa aversão que ele tem à imprensa, aos profissionais do jornalismo e assim por diante. Né? E ele aproveitou que estava na Itália e deu uma entrevista criminosa. Ele deu uma entrevista vergonhosa à Alba, a uma TV italiana, onde ele faz um conjunto... Aliás, a entrevista do Bolsonaro, ela é uma mentira só, do início ao fim, ela é uma mentira. Mas antes de eu falar sobre a entrevista, eu quero pedir que vocês possam me dizer a cidade de onde vocês acompanham a nossa transmissão, como é que está chegando aí para vocês a qualidade do áudio, como é que está chegando a qualidade do vídeo. Eu gosto muito de saber a cidade de onde as pessoas me acompanham. Eu peço que vocês me digam a cidade de onde vocês estão acompanhando. Escrevam aí a cidade. Quero pedir também que vocês que ainda não compartilharam possam compartilhar. Vocês que ainda não curtiram possam curtir, Ricardo Pinto. Né? Vocês podem dar um like. E coloque a hashtag aí. Coloque a hashtag Fora Bolsonaro. Coloque a hashtag Fora Bolsonaro. O Vitor Labs está lá no Cortado, em Novo Cabrais. Opa, nosso prefeito Leodegar. Meu caro Neto Viano, nosso vereador de Lavras do Sul. Né? Nossa Marisa está no Cabo de Santo Agostinho, em Pernambuco. Osni está no Rio de Janeiro. Né? Meu amigo Pedro de Pelotas, Candiota, meu amigo João de Jaguarão, é o Brasil inteiro que se... Ana Luísa de Maricá, Edson Bonini, meu grande camarada Edson Bonini, que está em Porto Alegre. O Brasil e o Rio Grande do Sul se encontram aqui. Meu vereador Ricardo Lubertz, de Mampituba, sempre presente. Fora Bolsonaro, genocida. Né? São Luís Gonzaga, minha querida amiga Lizia. E assim, a gente... Fátima Leonardi. Nosso povo está todo aqui hoje. Né? Bueno, o Bolsonaro, covarde, como ele é covarde, né? Na frente das pessoas, ele é um covarde. Eu convivi com o Bolsonaro muitos anos no Rio Grande do Sul, na Câmara dos Deputados, ele sempre foi um covarde. O Bolsonaro nunca participou com nenhum debate com algum colega homem.
Todas as vezes que ele levantou a voz, que ele agrediu, que ele gritou, que ele ofendeu, foram mulheres, deputadas e jornalistas. Hoje, esta jornalista de 58 anos, a primeira que foi agredida, era uma mulher lá em Roma. Então eu conheço o Bolsonaro, não é de hoje. Bolsonaro sempre foi um covarde, Bolsonaro é um covarde. Os filhos do Bolsonaro têm uma postura semelhante à dele, andam sempre com um exército de seguranças, agridem fisicamente, psicologicamente, são covardes, sempre foram covardes. Uma das características do bolsonarismo é a covardia. Né? Uma das características do bolsonarismo é a covardia. No geral, as pessoas que apoiam o Bolsonaro, de forma geral, são também covardes. Né? É difícil tu encontrar alguém que tenha uma personalidade que a gente possa admirar e que seja um bolsonarista. Eu particularmente, não conheço. Né? Posso estar enganado. Até pergunto para vocês. Quer dizer, vocês conhecem alguém que vocês admiram? Olha, essa pessoa que eu admiro muito, e ela é uma apoiadora do Bolsonaro, né? Essa pessoa é uma pessoa intelectualmente que eu admiro, uma pessoa que tem uma postura ética, uma postura correta, né? Eu não conheço, né? Eu, de uma forma geral, os bolsonaristas que eu conheço são tão ou mais sem vergonha do que ele e os filhos dele, né? Até porque cá para nós, né, gente? Cá para nós, alguém para apoiar o Bolsonaro, alguém para se declarar apoiador do Bolsonaro, depois de tudo que esse cara fez, a pessoa não pode ter vergonha na cara. A pessoa não tem vergonha na cara, né? Quer dizer, a pessoa para vir, ah, eu sou bolsonarista, eu apoio o nosso mito. O cara tem que ser tão sem vergonha quanto ele, né? Tem que ser tão sem vergonha quanto ele, né? Ah, votou no Bolsonaro, tudo bem, votou, não sabia quem era. Mas depois de tudo que a gente sabe do Bolsonaro, dos filhos do Bolsonaro, a pessoa que continua insistindo em chamar ele de mito, dizer que a família do Bolsonaro é um exemplo para o Brasil, meus amigos, vocês vão me desculpar, mas para mim é tão ou mais sem vergonha quanto o Bolsonaro e os filhos do Bolsonaro, né? Bueno, hoje, né, ele fez uma acusação gravíssima contra o Lula. Sem provas, sem nenhum indício, sem nenhum fato. Isso é uma mentira nojenta, uma mentira vergonhosa, né? Ele hoje tentou fazer uma entrevista na Itália. Ele tentou envolver o PT, envolver o Lula em questões envolvendo o narcotráfico, gente. Falando na Colômbia, falando não sei o quê. Olha, gente, isso é uma coisa tão grave. Isso é uma coisa tão vergonhosa. Um presidente da República ir para outro país, dar uma entrevista, tentando caluniar, enxovalhar o nome de uma das maiores lideranças políticas que esse país conheceu na sua história, é algo tão grave, mas que é algo que revela que esse cara não tem nenhum caráter, esse cara não tem limite, né? Não tem nenhum limite para sua capacidade de mentir, né? De produzir fake news, de inventar coisas a respeito das pessoas que é uma técnica, é uma forma de ação dos bolsonaristas, né? Ele já foi denunciado criminalmente várias vezes, Ivan. Já foi denunciado diversas vezes criminalmente. E vamos acionar de novo, Nelson. Mas é lamentável que um presidente da República, quer dizer, o cara que é capaz de dar uma entrevista dizendo que as pessoas que tomam a vacina do Covid podem, né, acelerar, facilitar o contágio pelo vírus do HIV, da AIDS, o cara que é capaz de dizer isso, gente, é capaz de qualquer coisa. É capaz de qualquer coisa. O presidente da República, que tem a coragem de dar uma entrevista dizendo: olha, cuidado com a vacina, Cacau, cuidado com a vacina, porque a vacina pode possibilitar que as pessoas contraiam o HIV, a AIDS,
Pelo amor de Deus, gente. O cara que diz isso é um cara que diz qualquer coisa. Então, essa mentira, essa calúnia, mais esse crime, né, que esse indivíduo cometeu hoje, né, o Lula já respondeu. O Lula disse: Bolsonaro, o Brasil e o mundo sabem que você é um mentiroso. O Brasil e o mundo sabem que você é um mentiroso. O que você fala não tem nenhum valor. Este é o Bolsonaro, uma figura que envergonha o Brasil. E a palavra do Bolsonaro não tem nenhum valor, pelo contrário. A palavra do Bolsonaro vale tanto quanto uma nota de R$3, ou seja, não vale nada. Não vale nada, né? E eu repito para vocês aquilo que eu já disse aqui muitas vezes. O Brasil, em pouco tempo, assistirá o Bolsonaro e os filhos dele morando em Bangu 8. Bangu 8, respondendo pelos crimes que cometeram contra a democracia, contra o Lula, contra o povo brasileiro, os crimes cometidos durante a pandemia, né? Quer dizer, o futuro do Bolsonaro, a curto prazo, né, é Bangu 8. É Bangu 8, né? Então, gente, é importante a manifestação, é importante que o presidente Lula veio a público já, né, respondendo: Bolsonaro, o Brasil e o mundo sabem que você é um mentiroso, que o que você diz não vale nada. Bolsonaro não deve ser chamado de mito, ele deve ser chamado de minto, porque tudo que ele fala é mentira. É uma figura psicologicamente afetada, né? É uma figura que tem traços sociopatas evidentes, né? Que vive um processo mental de mania de perseguição, que acredita em loucuras, entendeu? Então é uma coisa vergonhosa, uma coisa constrangedora. O nosso país, num momento tão delicado, tão difícil como esse que nós estamos vivendo, ter que passar por isso, né? Sermos obrigados a ter na presidência da República uma figura como Jair Bolsonaro. Veja um erro, um equívoco cometido. O erro cometido pelo povo brasileiro, Ricardo, manipulado pela grande mídia, pela Lava Jato. Então, esse processo de manipulação, esse processo de envenenamento das pessoas, ele leva o Brasil a colocar uma figura como essa, né? Que é uma figura, Terezinha, que nos envergonha aqui. Né? Então, eu quero compartilhar com vocês esse sentimento, né? Que é um sentimento que nenhum de nós gostaria de ter. Já teve quantos vídeos? Aliás, bolsonaristas, atenção, bolsonaristas. O ministro Alexandre de Moraes, que vai presidir o Tribunal Superior Eleitoral ano que vem, já disse, já informou, que as pessoas que publicarem e que compartilharem fake news durante a campanha eleitoral responderão criminalmente por isso, terão seus registros de candidatura cassados e irão responder criminalmente por isso. Atenção, bolsonaristas. Atenção, bolsonaristas. O Alexandre de Moraes já avisou. Aqueles que insistirem vão responder criminalmente. Criminalmente, né? Bueno, o pessoal está me perguntando aqui como é que foi o Inter hoje. Não tivemos uma boa jornada. O Inter hoje jogou contra o São Paulo. Um jogo complicado. Um jogo esquisito. Temos 11 jogadores afastados, a grande maioria por lesão. Fomos jogar contra o São Paulo, em São Paulo, com
praticamente não tínhamos jogadores no banco de reserva. E aí perdemos 1-0. Perdemos 1-0 hoje para o São Paulo. O Grêmio, nosso tradicional adversário do Rio Grande do Sul, tomou 3-1 do Palmeiras em casa. 3-1 do Palmeiras em casa. E no próximo sábado, gente, no próximo sábado nós teremos Grenal. Semana quente para o futebol gaúcho. Semana quente para o futebol gaúcho. No próximo sábado, o Ceará venceu, Alexandre. O Ceará venceu. Vitória importante do Ceará hoje. Então, o Inter perdeu, o Grêmio perdeu, o Atlético Mineiro perdeu ontem para o Flamengo, o Ceará ganhou, meu amigo Ridge. O Inter está com 11 jogadores. O Inter jogou hoje totalmente desfalcado. O Inter jogou hoje totalmente desfalcado. Né? Mas o que a gente vai fazer? Né? É da vida. É da vida. Né? Gente, no sábado que vem nós vamos ter Grenal. Quem ainda não disse a cidade, coloque a cidade, coloque a cidade. A cidade, coloque aí Lula 2022. Coloque Lula 2022 e me diga a cidade de onde você nos acompanha. A cidade. Boa noite, Tito Ferreira. Né? E Maria Nazaré, nós vamos voltar a fazer as nossas lives com música. Corinthians joga amanhã. É verdade. Nós vamos voltar a fazer as nossas lives com música. Muita gente gosta das nossas lives com música. Nós estamos resolvendo. Meu amigo Edson, de Guaporé, nós estamos resolvendo uma questão técnica para poder voltar a fazer as nossas lives com música, certo? Eu agradeço muito a presença de todos vocês. Né? Vamos comer. Olha aqui a Ana Antunes. Vamos ver esse comentário aqui da Ana Antunes. Inveja mata vocês. Inveja mata vocês. Eu vou tentar decifrar o que ela quis dizer. Né? Inveja mata vocês, não aceitam a verdade. Bolsonaro, o homem honesto, 2026, com certeza eleito, vocês aceitam o que dói menos. Dá para entender assim, o que, que ela quis dizer. Né? Fernando Balbuena. Inveja mata vocês, não aceitam a verdade. Bolsonaro, homem honesto, 2026, com certeza eleito, vocês aceitam o que dói menos. Né? O que, que eu posso dizer para Ana Antunes, gente? Será que, Ana, tu acha mesmo que algum de nós aqui tem inveja do Bolsonaro? Tu acha que algum de nós aqui tem inveja do Bolsonaro? Edson Gilberto, é verdade, Edson. Passei aí, o vereador estava lá, o presidente do partido. E estou à disposição do nosso partido. Né? Então, se alguém puder mandar um recado para a senhora Ana Antunes, está aí. Né? Está aí o recado, que ela manda para nós aqui. Eu postei aqui porque ela... Né, não fez uma análise, não agrediu ninguém, não ofendeu ninguém. Né? Então, deixei ela aqui para ela... Boa noite, meu amigo Elton Morales, de Santana do Livramento. Né? Bolsonaristas estão nervosos com essa decisão do Alexandre de Moraes, que diz que fake news é crime, que os candidatos que se utilizarem de fake news terão seus registros cassados. Né? E que as pessoas que divulgarem fake news poderão ser presas. Isso aí tirou o sono de muito bolsonarista, hein? Isso aí tirou o sono de muito bolsonarista, né?
Boa noite, Isabel Cristina. Boa noite, Leonardo Leon. Boa noite, Fátima Leonardo. Boa noite, Dárcio Guimarães. Boa noite, Cassiano. Boa noite, Neto Rocha. Boa noite, povo brasileiro. É, gente. É difícil. A gente tem que ter muita tranquilidade, tem que ter muita tranquilidade, tá bom? Então, muito boa noite para vocês. Muito obrigado. Amanhã a gente volta, né? Um abraço. Até amanhã. Quem não compartilhou, pode compartilhar. Quem não disse a cidade, pode nos dizer a cidade. Né? Pode nos dizer a cidade aí de onde acompanhou aí o nosso bate-papo. Tá bom, gente? Um abraço. Queridos companheiros e queridas companheiras do Rio Grande do Sul, queridos companheiros e companheiras do Partido dos Trabalhadores, querido povo gaúcho. A primeira vez que eu fui a Porto Alegre foi em 1975. E a partir dessa visita eu estabeleci uma relação de amizade muito grande com muita gente que eu conheci no estado do Rio Grande do Sul. Bem, eu estou contando isso para mostrar a vocês que eu estou me dirigindo agora, o companheiro Pimenta, sobretudo, porque é dele que eu vou falar, que eu tenho uma relação já bastante antiga com os meus companheiros do Rio Grande do Sul. É importante lembrar que eu tenho 75 anos e a primeira vez que eu fui ao estado do Rio Grande do Sul e a Porto Alegre, eu tinha apenas 30 anos de idade. E eu queria falar agora do meu companheiro Pimenta. Vocês sabem que irmão a gente não escolhe, primo a gente não escolhe, cunhado a gente não escolhe, porque quem escolhe o marido é a irmã da gente, ou seja, mas companheiro a gente escolhe. E eu costumo dizer o seguinte: nem todo irmão é um grande companheiro, mas todo companheiro de verdade é um grande irmão. E o Pimenta é um grande irmão, porque o trabalho do Pimenta como deputado federal, o trabalho do Pimenta desde muito jovem na luta, é tão marcante que eu sei que ele construiu muitos amigos e também muitos inimigos. E ele tem perseverado na mesma linha política de defesa dos direitos humanos, de defesa da liberdade política, defesa da liberdade sindical, de defesa do respeito às minorias. Ou seja, o Pimenta é um símbolo, sabe, dessa luta em defesa da igualdade, sabe, do fim do preconceito, sabe. O Pimenta efetivamente, e aí eu vou falar do meu caso, o Pimenta foi um herói, porque ele estudou todas as denúncias feitas contra mim, e às vezes, primeiro do que eu às vezes ficava sabendo das coisas pelos discursos do Pimenta na minha defesa. O Pimenta, em nenhum momento, ele deixou de ter certeza da minha inocência. E o Pimenta virou uma espécie de paladino em defesa do Lula contra a Lava Jato e contra o Moro. E se vocês prestarem atenção e forem acompanhar o discurso do Pimenta na Câmara, vocês vão perceber que quase tudo que o Pimenta falou, muitas vezes conversando com meus advogados, aconteceu. Parecia que, sabe, era uma profecia. O Pimenta falava e as coisas aconteciam. Bem, tudo que nós queríamos era provar a minha inocência, porque eu já tinha provado na minha defesa e estava esperando que os meus acusadores provassem a minha culpa. Vocês estão percebendo que eles estão todos desmoralizados e não provaram nenhuma culpa minha, e eu vou provar mais coisa contra eles ainda. Porque se tinha uma quadrilha montada nesse país, essa quadrilha era chefiada pelo Moro, que era a força-tarefa que envolvia delegado da Polícia Federal que fizeram inquérito e envolvia procuradores que fizeram a minha acusação. Eu estou dizendo isso para dizer que o Rio Grande do Sul tem que ter orgulho. Tem que ter muito orgulho, bater no peito, sabe, de ter um deputado da qualidade do Pimenta. Um companheiro de lealdade, um companheiro de defesa efetivamente do povo mais necessitado. E eu poderia te dizer, Pimenta, sem nenhuma bajulação, que poucas vezes eu vi um deputado com a tua garra
e me defender com a dignidade que você me defendeu. Eu não tenho palavras para te agradecer, Pimenta. E você tem feito isso em defesa de todas as pessoas que precisam de um deputado, de um advogado, de um jornalista, de um amigo, de um irmão. E você pode ter certeza, Pimenta, que a minha solidariedade é você. Nunca será capaz de alcançar o tamanho da solidariedade que você teve comigo. Por isso, meu querido companheiro, eu peço a Deus que continue guiando os seus passos, seu e da sua família, e que você possa vencer na sua trajetória política, porque o povo precisa mais gente como você. Você representa tudo que nós precisamos no parlamento e na nossa relação de amizade. Obrigado, Pimenta, e boa sorte, querido. Vamos à luta! Pimenta, seja qual for seu lado, Pimenta. Pimenta, deputado, pra quem vota com a cabeça, pra quem ouve o coração. Pimenta, deputado, seja qual for a razão, Pimenta. A gente reconhece, Pimenta. O povo não esquece, Pimenta. Por tudo que ele fez, Pimenta, deputado, federal mais uma vez.